Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje vocês vão me acompanhar fazendo, ajeitando todo o cardápio do Dia das Mães, tá bom? Então eu já vou começar a mostrar pra vocês o que eu comprei aqui pra poder fazer as fotos do cardápio. Vocês precisam conferir até o final pra poder ver tudo montadinho e ver as fotos também que eu tirei, ok? Então aí já começa curtindo o vídeo, que isso é muito importante, e verifica se você tá inscrito no canal. Aqui no canal nós temos muitos vídeos importantíssimos, principalmente pra você que está atrás de uma renda extra e uma renda principal, ok? Gente, acabei de chegar da rua. Fui no supermercado, fui em floricultura, fui em vários locais. Ari aqui, dá oi, Ari. Eu vou mostrar aqui pra vocês um adesivo que eu fiz. Eu fiz uma arte aqui pra empresa, né? Pra poder ser o tema do Dia das Mães. Ó, aqui. Eu fiz no Canva, gente. Opa, eu fiz no Canva, gente. Esses adesivos têm 7 centímetros de diâmetro. Eles são bem grandinhos. Aí eu vou colocar nas minhas sacolas brancas que eu comprei na Páscoa mesmo, mas sobrou algumas unidades e eu fiz. Agora eu vou mostrar pra vocês algumas coisas que eu comprei no mercado. É, eu fui no supermercado, né? Comprei aqui chocolate em pó. Aqui eu comprei o 100% mesmo, que tava mais barato. Não encontrei o da Melkin. Aí 500 gramas aqui foi R$23,90. O açúcar tava de R$4 o açúcar. Bem carinho. A farinha de trigo tava de R$3,60. Aí eu comprei essa aqui. Eu sempre compro sem fermento, gente. Aí eu compro o fermento por fora. Foi R$2,60 o fermento. Comprei também no supermercado, né? Comprei granulado. O pequenininho mesmo, que já tinha comprado 1 kg de granulado. Só comprei o que tava precisando mesmo pra fazer as fotos de hoje. Creme de leite tava de R$2,39. Leite condensado caríssimo, R$4,99. E esse aqui é o semi-desnatado, viu? Não encontrei leite condensado integral, não sei o porquê. Estou já com medo. Mistura láctea tava de R$3,69, comprando a partir de 3 unidades. Também um absurdo. Não sei como que conseguem vender mistura láctea por R$4. A gente tava de R$4 comprando a unidade. Oreo tava de R$3,60. O mini Oreo R$2,30. Barra Herald, comprei de R$19, foi mais caro, mas porque eu não comprei mais unidades, comprando demais, seria por R$17. Isso você já sabe, lá no Atacadão, tá bom? Pra quem mora em Fortaleza, é o Atacadão da Avenida do Aeroporto. Aqui, pela primeira vez eu comprei chocolate nobre da Nestlé. Eu sei que isso aqui é muito bom e eu quero fazer muitas coisas com ele. Se vocês quiserem ver o que eu vou fazer com esse chocolate aqui, vocês acompanham o canal, viu? Clica no sininho de notificações pra tá recebendo todas as notificações. Aqui, gente, eu fui na loja de confeitaria e comprei as coisinhas pra fazer as coisas do Dia das Mães, né? As embalagens, no caso. Essas caixas aqui, que tem o visor de acetato. Aqui vem 10 unidades, eu paguei R$22 nela. E essa aqui, que é um negócio, assim, incrível. Se vocês quiserem ver o que eu vou fazer com essas caixas, vocês precisam acompanhar o vídeo até o final, viu? Ó, ela é aquelas caixas explosão, sabe? Pra bolo. Porém, eu não vou fazer com bolo. Eu vou fazer com coração mesmo. Coração, coração trufado. E ela é linda, gente. Linda, linda. Aí, pra esse Dia das Mães, eu vou estar utilizando essa embalagem aqui de coração lapidado da BWB. 3 partes. Isso aqui é de 200 gramas. E também essa aqui de 350 gramas. 3 partes também da BWB. Aí, gente, eu tenho essa caixa aqui também. Essas caixas aqui de brigadeiro. Que cabe a rosa. E eu já comprei a rosa natural de R$8, gente. R$8 a unidade, né? Só encontrei nesse preço. Vou ver se eu encontro mais barato. Mas eu tive que comprar uma, pelo menos, pra tirar as fotos, né? E, gente, agora eu vou fazer massa de brigadeiro pra enrolar. Massa de brigadeiro mole. Tenho as fotos também pra tirar. Vocês vão acompanhar em tudo. Então, continuem no vídeo até o final. Oi, gente, eu vou fazer brigadeiro aqui, a massa de brigadeiro, só pra tirar foto. Então, eu vou... Como é que eu vou fazer? Eu vou pegar uma metade desse brigadeiro, quando chegar em ponto de enrolar. Aí, vou separar, né? Colocar pra descansar. E a outra, vou colocar um pouquinho de achocolatado, pra poder dar uma corzinha. Aí, já coloco pra descansar a massa.
Porém, como eu vou fazer pra tirar foto, a massa vai descansar bem um pouquinho. Vou colocar logo na geladeira, só pra enrolar e tudo, porque eu quero fazer tudo agora à tarde. Então tem muita coisa ainda pra fazer. Tem que aproveitar que o Boninho tá lá na casa da mãe. Gente, eu vou agora fazer aqui um... Vai ser como um coração de colher, na verdade. Aí aqui na forminha da BWB tem a lista, certo? Tem uma lista bem aqui, ó. Opa, tem uma lista bem aqui. Acho que no vídeo vocês não vão conseguir ver. Mas é pra... É a lista, né? Até onde você tem que colocar o chocolate. Pra fazer as minhas casquinhas, eu vou estar aqui com o chocolate derretido. Esse aqui é o chocolate fracionado. Hero de cobertura meio amargo. Que é o chocolate que eu utilizo aqui na empresa. Mas eu já tô também com o chocolate fracionado branco, derretendo ali. Aí eu vou estar utilizando o Top Herald branco. Aí agora eu vou levar pro congelador. Até essa parte aqui... Até essa parte aqui ficar cinza. Mas tem que ficar prestando bastante atenção, tá bom? Pra não passar muito tempo no congelador. Agora eu vou montar aqui as caixas, enquanto as minhas cascas estão no congelador. E também meu chocolate branco tá derretendo. Vou montar aqui as caixas. Aí pra quando os cremes, né, e os brigadeiros de enrolar tudo estiverem no ponto, aí eu já monto tudo e corro lá pra aproveitar o sol. Ó, gente, uma dica muito boa... Pra você que vai trabalhar com essas tampinhas de acetato, se você suar muito, ou sua mão estiver suando muito, você tem que utilizar a luva, tá bom? Luva de saquinho mesmo, que dá certo. Pra não ficar de jeito nenhum manchando aqui o acetato com as suas digitais, fica muito feio. Mas ó, se você tiver a mão bem seca, aí não tem problema. Não mancha. Gente, agora eu vou montar aqui a caixa explosão. É muito linda, sensacional. Adorei essa caixa. Aí ela tem a tampa aqui também, ó. E tem todas as marcações, né? Vou aqui dobrando de acordo com as marcações. Mãe, meu eterno amor. Melhor mãe do mundo. Ela é forte, ela é guerreira, ela é minha mãe. Eu amei, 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 amei. Ó, e cabe bem direitinho aqui o coração. Bem direitinho. Ó, gente. Aí tá aqui. A pessoa... Ai, meu Deus. Abre e já realmente é uma explosão. Aí tem esse aqui que vai ser o coração lapidado. E essa caixa aqui que vai ser o coração de colher. Gente, eu já tirei aqui do congelador o coração. Pra desenformar é o mesmo processo da trufa, tá bom? Vou ter que soltar aqui pra poder desenformar direitinho. Pra rechear esse coração, eu vou estar fazendo... Eu vou estar utilizando creme aqui, em creme branco barra amarelo, que ficou amarelo. Foi só mesmo pra poder tirar as fotos, gente. Então não ficou perfeito. Isso aqui é basicamente leite condensado e margarina. Geleia de morango, que eu já ensinei aqui pra vocês a fazer. Vou deixar na descrição do vídeo caso você precise. Se eu esquecer de colocar, gente, na descrição, é só me pedir nos comentários que eu já coloco aqui nos comentários. E na descrição também. E o nosso brownie. Esse brownie aqui é um brownie de Nescau, que eu fiz pra um pedido. Aí sobrou algumas unidades, eu guardei. Isso aqui já faz o quê? 4 dias e ele ainda tá ótimo, ó. Bem molhadinho ainda. E uma delícia. Eu tô agora tirando o coração recheado da forma. Ele já tá bem durinho, já foi totalmente recheado. Coloquei mais uma camada de chocolate por cima. Aí levo pro congelador só pra endurecer. E agora, gente, eu vou tá passando o pó cintilante. É um pó comestível, tá bom? Que dá um super, assim, um super efeito pro seu chocolate. Nas fotos ficou uma beleza. Olha, eu tô colocando aqui embaixo um papel seda ou então papel manteiga pra poder tá fazendo toda a pintura. E tô utilizando um pincel, bem fofinho, aqueles pincel de maquiagem, só que eu separo
só para as coisas da empresa. Então, é bastante tranquilo e é muito fácil a aplicação, tá bom? Eu coloco assim no papel manteiga para eu estar podendo utilizar esse pó que fica caindo. É, facilita bastante. Então, isso é uma ótima dica para você que vai estar utilizando aí pó cintilante. Olha como fica lindo, gente. O brilho é incrível. Para fazer os risquinhos em cima do coração, eu peguei só um papel, um plásticozinho celofane, coloquei o chocolate fracionado, ele bem líquido, tá bom? Aí a gente faz o primeiro teste no papel manteiga e depois é só passar assim bem rápido, gente, para ficar bem fininho os riscos. Aí leva pra geladeira mesmo só para endurecer, mas é muito rápido e tá aí o nosso coração recheado já dentro da caixinha. Tenho aqui os brigadeiros já prontos. Aí eu tô só fazendo aqui as letras pra escrever mãe, né? Eu coloco chocolate fracionado aqui, ó, nesse saquinho de acetato pequeno, só pra poder ajudar na hora de marcar. Agora é de extrema importância você dar essas batidinhas assim na forma, ok? Porque aí você vai ter certeza que o chocolate entrou em todos os locais e não vai ficar buraquinhos nas letras. Eu vou estar utilizando esse pó metalizado, cintilante, perolado. E vou estar utilizando também um pincel bem fofinho, aquele pincel de maquiagem, que eu separei só para estar utilizando aqui na confeitaria. Aí aqui eu coloco, esse aqui tá, já tá virado, viu gente, porque eu tava usando o outro lado. Pode ser o papel seda ou papel manteiga, só pra você colocar aqui as letras e pintar com mais facilidade e não sujar muito. Aí aqui a caixinha, a minha rosa natural e as coisinhas. Quando a forma que tá com as letras já tiver cinza, gente, você já pode tirar, tá bom? Assim que ficar cinza, não deixa muito tempo no congelador para o teu chocolate não ficar suando, tá bom? Então, assim que endurecer, já pode tirar. Se demorar um pouquinho para sair, não tem problema, é só tu ir dando leves batidinhas que vai sair o teu chocolate. Aí você vem aqui com o pozinho e vai colocando. Como o chocolate não tá suando, porque ele passou o tempo correto dentro do congelador, aí fica bem tranquilo para tá passando aqui o pó cintilante, porque ele não vai escorrer, ele vai pegar super bem. Então é bastante importante você ficar com o tempo certo. Aí pra grudar a letrinha, eu só coloquei um pouquinho de chocolate fracionado em cima do brigadeiro e pronto. Detalhe, esse brigadeiro é de leite ninho, só que ele tá muito bem, eu passo na peneira, sabe? Pra poder tirar o excesso de leite em pó. Então gruda super bem. Gente, agora eu tô aqui na parte de fora do meu condomínio. Vou mostrar pra vocês o que eu trouxe. Trouxe algumas coisas pra fazer a composição do cenário. Opa! Aí trouxe também a sacolinha que eu vou estar utilizando. Aqui o coração. Um papel seda pra cortar o coração. E eu trouxe também o meu tripé. Eu vou tirar algumas fotinhas e vou mostrar pra vocês. Ó, final da tarde, não tem sol, uma incisão de sol grande, né, em cima do produto. Então vai ficar bem bonitinho mesmo. Vou mostrar aí pra vocês as fotos. Bem, todos os vídeos já estão editados aí, tá acelerado, tá bom? Mas todos esses vídeos eu tô postando tanto no Instagram da empresa quanto no meu Instagram. Então me sigam lá, tá bom? No meu Instagram pessoal, @ArianeCaroline com K e 2 L, viu? E ó, todos esses vídeos ficaram coisa mais fofa do mundo. Só não posso colocar as músicas, né? Por conta dos direitos autorais. Mas também tirei bastante foto. Isso aí foi o solzinho do final da tarde. Muito importante essas fotos, eu já vendo de algumas unidades. Então, vocês precisam estar fazendo o mais rápido possível, viu, gente? Olha como ficou lindo, né? Lindo, lindo, lindo. E, assim, não foi tão trabalhoso fazer todas essas fotos, porque, basicamente, foi a composição mesmo do horário, do ambiente e tudo. Bem, gente, terminei todas as fotos, vídeos, tudo, tudo. Agora tem que editar e postar tudo no Instagram. Eu já tenho uma parte já pronta, mas, né, antes disso, eu ia postar dia 5, mas eu vou postar logo dia 4, e eu vou tentar postar esse vídeo pra vocês amanhã de manhã. É, no caso, dia 4, também, dia 4 de manhã. Mas, assim, olha como é que fica o estado da cozinha, da minha cozinha minúscula. Isso aqui tudinho, ó.
Eu vou agora dar uma arrumada em tudo e depois vou fazer massa de pizza, que eu vou fazer pizza hoje pra janta. Chamei minha família pra jantar aqui em casa e eu vou mostrar pra vocês quando tiver tudo pronto, só pra mostrar mesmo como é que ficou, viu? Vou limpar as coisas e é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? E boas vendas pra todos vocês. Feliz Dia das Mães, porque não sei se a gente vai se falar de novo até domingo. Mas feliz Dia das Mães pra todas vocês, mamães, batalhadoras que estão aí correndo pra ganhar seu dinheirinho, fazendo sua renda extra e cuidando do bebê, cuidando de menino, fazendo comida, tudo isso. Eu sei que é bastante corrido e vocês são guerreiras. Vocês são guerreiras demais, viu? E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!